Fazer aqui mais um videozinho aqui para vocês, dando uma dica importante do Honda Civic. Honda Civic, o cliente reclama que chega na oficina e o pessoal faz o teste na bateria, vê o carro tá gerando normal, tá tudo ok. 2 dias deixando os cabos da bateria ligados, que é o normal, o carro não tem mais partida, consome toda a carga da bateria. Testando aqui para ver o que era, tá tudo ok. No entanto, ao verificar, realmente estava roubando corrente. Aí aqui no momento, olha, se ficar dessa maneira aqui, tá tudo normal, tá ok. Então esse é o que como deveria estar, né? Mas observe bem, quando eu coloco esse fusível aqui, ó, de 10 amperes, certo? Quando eu coloco aqui esse fusível de 10 amperes, ele começa a consumir a carga da bateria. Deixa eu só mostrar para vocês aqui. Ele começa a consumir a carga da bateria. Então passa assim cerca de 2 dias, o carro já não tem mais bateria para ligar. Então veja só, acendeu a luz, ó, tá vendo? Então tem uma fuga de corrente, certo? Eu vou retirar o fusível, ó. Olha, eu vou retirar o fusível, certo? Olha só a luz, ó. Apagou, entendeu? Colocando novamente o fusível, olha. Vou colocar, ó. Olha só, ó. Acendeu, apagou. Acendeu, ó, tá vendo? Apagou, acendeu. Ó, viu a fuga de corrente? Isso aqui dentro de 2 dias consome a carga da bateria, certo? Ou seja, então o cliente vai ficar, né? Vai ficar sem funcionar o motor do carro. Aí não tem como deixar assim para que o carro ligue quando fica estacionado um bom tempo. Tem que estar ou retirando esse fusível ou vendo a causa da fuga dessa corrente aqui. Esse fusível, vou pegar o número para vocês. O número desse fusível, olha, é o primeiro fusível na caixa de fusível que fica dentro do motor, certo? O primeiro fusível fica dentro da caixa do motor. Esse fusível, ele é o de número 23. É o fusível de número 23. Não vai dar para vocês visualizar ali, talvez. Deixa eu tentar aqui. Não sei se vai dar para vocês, ó. É esse primeiro fusível aqui, ó. Esse fusível, pessoal, é o fusível do som, do aparelho do som, certo? Então, o som do carro tá roubando energia. E o som do carro, ele é original, certo? Então é esse modelo aqui, ó, som original. Então tem o aparelho de som tá consumindo a carga da bateria. Então a opção que tem é ver o que está causando isso no aparelho, substituir o aparelho ou arrumar, certo? E vai resolver o problema do cliente. Então uma dica importante, né? Esse fusível lá, de número 23, de 10 amperes, o primeiro é do som, do aparelho de som, certo? Então fica essa dica aqui para vocês. Se vocês gostou, dá um joinha aí. E dizer que eu demoro um pouco em postar vídeo, mas quando eu posto um vídeo tem sido assim de grande ajuda para algumas pessoas, tá ok? A gente fica feliz em poder estar ajudando aí. E se vocês gostou, pode continuar dando um joinha, tá certo? Agradeço muito. Até mais.